Como é que era a escala na época que trabalhava na viatura e como é que funciona? O polícia quer esticar a perna, o polícia passa a madruga acordado. Como é Olha só, que tem a parceria com o colega? Pô, agora eu vou dirigir, não vou dirigir. Como é que funciona essa logística do. Quero saber mais do Não, lado pessoal, polícia. Se tem algum o meu descanso início no de meio. carreira, quando eu fui para as viaturas, a escala era 2 por 1, né? Você trabalhava 2 dias e folgava um. 2 dias? É, era 2 dias e folgava um aqui em São Caraca. Paulo. E tipo assim, você ficava 12 horas, né? 12 horas um dia, 12 horas no outro, e depois você folgava 36 horas, né? Então, nesse período, eu sempre trabalhava de dia. Sempre trabalhei bastante tempo de dia, Tá. né? Só que o que acontece? Naquela época, o camarada que ele gostava de dirigir, o cara que era bom no volante, ele permanecia ali na viatura. Dificilmente você trocava o cara que era o encarregado para ele dirigir. Dificilmente tinha essa troca na época, né? Tanto que até hoje, né, de certa forma, quando o policial dirige, é o rodinha que a gente fala, né, o piloto, dificilmente o cara que é o encarregado ele vai substituir ali, né? Não tem essa de ficar substituindo, principalmente no turno, no meio do turno de serviço, até porque a própria escala em si, ela já vem, ó, fulano de tal é motorista e fulano de tal é o encarregado. É basicamente assim. Não tem muito essa. Não tem como você fazer essa. A não ser que o cara não esteja bem nesse dia e tal, coisa e tal. Aí dá pra fazer a E troca, ficar né? dentro da viatura tantas horas, pode às vezes dar uma esticada na perna, ir lá tomar um café, fazer um. Não, Porque é difícil sim. ficar dentro de Porque uma você viatura ficar tantas 12 horas. horas numa viatura, né, num dia que nem hoje, por exemplo, um calor danado, né? Você tem as ocorrências, pra você atender, né? No 90, que é onde se despacha, né? As ocorrências, o atendimento. Só que tem momentos que é um momento profissional, vamos parar para tomar um café? Você vai lá, para tomar um café, não tem nenhuma ocorrência caindo, né? Tem nenhum talão para você atender. Então você vai lá, toma um café, o seu parceiro fica na escuta do rádio. Só que é aquilo, muitas vezes você está ali no meio de um lanche, cai uma ocorrência grave. Eita, pô, E aí tem que você tem deixar que o misto abandonar, quente para trás. o misto quente, o pão com Pra manteiga. na chapa para trás. Você tem que abandonar tudo, o Puta prato, merda. na metade do prato, enfim, sair correndo, literalmente sair correndo É a vida e de ir pro piloto. apoio, né? É a vida do policial, cara. É uma vida muito dinâmica, né? Você tá muito. O que me fascina, assim, do ser policial, é essa questão de você estar na adrenalina, cara. Essa adrenalina, essa vontade de servir também a população. São coisas assim que realmente impactam a carreira. Eu acho que o cara que ele entra na polícia, principalmente a gente vê alguns policiais hoje, às vezes o camarada tem aí uma outra profissão lá fora, tem curso superior, tem isso aqui, mas o cara quer ser policial. Eu quero ser policial. Né? Então, vai muito por isso daí. Né? Às vezes o cara fala, vem muito aquela coisa, tem uma inspiração em quem, não sei o quê. Fala, meu, às vezes é da pessoa, né? Em querer servir a população, em querer ajudar as pessoas, né? E não só isso, aquela questão de grupo, né? Porque você cai num grupo e aquela vivência de grupo, de pelotão, é uma coisa assim que realmente faz com que você queira mais ainda estar atuando, estar trabalhando. E é isso daí, É, parceria, né? é Tipo, parceria, justamente. acontece uma ocorrência em tal lugar, com uma viatura, uma troca de tiro. Do nada vai brotar gente, um monte de colega, Para tudo quanto é tudo lado. que é lado, né? Tudo quanto é. Ainda mais aqui em São Até Paulo, de que folga, é. dependendo, o cara sai de folga e vai, mano. Aqui em São Paulo, que o nosso tempo resposta tá ali mais ou menos na casa dos 3 minutos, cara, é muita viatura. 3 minutos? Você gritou ali, viatura surge da onde você menos imagina. Caraca! É um tempo resposta considerável, né? Um tempo resposta muito considerável. Que as viaturas ficam nos setores, né? Por exemplo, você está numa área de uma companhia que tem aí 4, 5 viaturas, vamos imaginar por companhia, e fora a viatura do sargento, do tenente, enfim, a probabilidade de você receber um apoio rápido é muito grande. Então é mais ou menos na faixa de 3 minutos, São Paulo. É bem rápido, É né? bem Por exemplo, rápido. onde eu moro costuma ser mais, mas também é uma cidade que às vezes da noite tem uma, duas viaturas rodando na cidade toda. É 50 mil habitantes a cidade, que é do lado de Joinville ali, né?
Só que é duas viaturas e é uma cidade extensa de território e baixa de população. Então, às vezes, tem uma ocorrência. Não adianta, a pessoa está lá na praia, vai ter que ir para o centro. É difícil atender. Aqui, a gente até estava andando, o meu editor de vídeo, Simon, até comentou, cara, toda hora tem uma viatura passando. Toda hora você vê uma viatura passando, tá vendo? Toda hora tem uma viatura passando. Então, se acontece uma coisa, já brota. É lógico que há lugares que, de repente, você tem uma sensação que não está passando viatura. Mas, cara, se você andar aqui em São Paulo, dificilmente você não vai trombar com uma viatura da Polícia Militar, da Polícia Civil, dificilmente você não vai...